E foi condenada a 40 anos de prisão em regime fechado a jovem que matou a filha em 2017 em Rio Preto. Aline de Souza foi acusada de torturar, abusar sexualmente e também matar a filha de apenas 1 ano e 4 meses. Aline de Souza Silva entrou na sala do júri com os cabelos cortados e algemada. A primeira a ser ouvida como testemunha de acusação foi a delegada da mulher de Rio Preto, Dálice Seron, que chegou a se emocionar durante o depoimento. Em alguns momentos, Aline chegou a balançar a cabeça, negando o que a delegada dizia. Ela relatou as declarações fornecidas pela mãe durante a investigação do caso e que não foram convincentes. E ela não sabia justificar o porquê daquelas lesões, que eram severas, que levaram à morte. E ela chegou a dizer, não, pode ter se brigado muito com a minha filhinha, que é um pouquinho mais velha que a irmãzinha, né? E que não justificava. Depois foi a vez de Aline responder aos questionamentos da juíza Gláucia Vespoli de Oliveira sobre a motivação do crime. Ela chegou a interromper a juíza, negando as acusações. O promotor de justiça Marco Antônio Leles pediu aos jurados que analisassem a crueldade do caso e votassem como homicídio. Eu peço aos senhores que reconheçam a torpeza que denota a baixeza moral. Matar os filhos, por outro, a própria filha, por um estado de crueldade, de espancamento. Já a defesa pediu que o caso fosse analisado com frieza e justiça, já que na época ela teria sido vítima de um sequestro emocional. Além do evento que consta nos autos, existem fatos circunstanciais que demonstram, que traz elementos a respeito da pessoa dela, a respeito da vivência dela, da vida dela. É o que nós vamos trabalhar no processo, isso aí. Durante as investigações, foi constatada que a criança também teria sofrido um abuso sexual, fato que depois a própria Aline confessou ter enfiado o dedo polegar no órgão genital da filha. Depois de mais de 3 horas, os 7 jurados que foram sorteados para decidirem o futuro da jovem votaram e a juíza anunciou a condenação por homicídio qualificado por motivo fútil, que agravou a pena para 40 anos de reclusão em regime fechado. Aline ouviu a sentença de cabeça baixa. O advogado de defesa de Aline disse que vai recorrer da sentença de 40 anos.